das colinas tão distantes. Os Teletubbies vêm brincar. Um. Um. Dois. Dois. Três. Três. Quatro. Quatro. Dois. Quatro. Dois. Quatro. Dois. Quatro. Teletubbies. É hora dos Teletubbies. É hora dos Teletubbies. É hora dos Teletubbies. É hora dos Teletubbies. Tinky Winky, Tinky Winky, Dipsy, Dipsy, La La, La La, Fo. Teletubbies, Teletubbies, Dipsy, Oi, Oi, Tinky Winky, Dipsy, La La, Fo. Teletubbies. Aonde foram os Teletubbies? Tinky Winky, Dipsy, La La, olha, olha. Oi.
gente vai fazer hoje? Aula de ginástica olímpica. A gente faz o aquecimento. De vez em quando a gente dá umas 5 voltas em volta do tablado ou a gente brinca de pega-pega. Mais pescoço, os braços e as pernas. 4, 5. Aí a gente rola, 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 rola. A parada de cabeça é quando a gente coloca as mãos e a cabeça formando um triângulo. Fica aí, Ju. Isso. Quer afastar a perninha? Pode afastar. Isso. Pode fechar. Isso. Desceu. A gente fez uma ponte e os outros passaram por baixo. A gente anda na barra que nem macaco. Então a gente faz salto afastado, grupado e afastado passando. Tchau! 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 Ah. De novo, de novo! Aula de ginástica olímpica. Oi, bom dia! Bom dia! Primeiro a gente faz o aquecimento. De vez em quando a gente dá umas 5 voltas em volta do tablado ou a gente brinca de pega-pega. Mais pescoço, os braços e as pernas. 4, 5. Aí a gente rola, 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 rola. Isso, agora faz a estrelinha. A parada de cabeça é quando a gente coloca as mãos e a cabeça formando um triângulo. Fica aí, Ju. Isso. Quer afastar a perninha? Pode afastar. Isso. Pode fechar. Isso. Desceu. A gente fez uma ponte e os outros passaram por baixo. A gente anda na barra que nem macaco.
gente faz salto afastado, grupado e afastado passando. Um dia, na terra dos Teletubbies, Po estava comendo a sua torradinha gostosa quando ouviu um barulho engraçado. Lala tinha ido brincar com a sua bola em casa. A Lala veio brincar com a sua bola em casa. Lali, lali, lá, lá, bola. Oh! Ei! Lala gosta de brincar com a bola em casa. É, Lala gosta de brincar com a bola em casa. É bom? Ui, ui, ui. A bola! Rápido, Po! Ajude Lala a pegar a bola. Rápido, Po! Pegue, pegue, pegue! Bola! Oi! Rápido, Tinky Wink. Ajude Lala e Po a pegarem a bola. Ah, é? Rápido, Tinky Wink. Bola! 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 Gypsy estava dormindo o tempo todo. Bola! Bola! Rápido, Gypsy. Ajude Lala a pegar a bola. Oi! Bola! Bola! Rápido, Gypsy! Ah, não.
levado. Ah, não! Nunu levado! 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 Olha só, Nunu ajudou a Lala a pegar a bola. É. O Nunu ajudou a pegar a bola. Ah, Nunu! Os Teletubbies amam muito o Nunu. Os Teletubbies amam muito o Nunu. É hora de dar tchau. É hora de dar tchau. É hora de dar tchau. Tchau, Tinky Winky. Tchau. Tchau, Gypsy. Tchau. Tchau, Lala. Tchau. Tchau, Po. Boo! Boo! De novo! De novo! De novo! De novo! De novo! De novo! Não! Não! Tchau, Tinky Winky. Tchau! Tchau, Gypsy. Tchau! Tchau, Lala. Tchau. Tchau, Po. Tchau. O sol está sumindo e os Teletubbies já vão indo. Tchau.
nas colinas tão distantes, os Teletubbies vêm brincar. Um, dois, três, quatro. Dois. Teletubbies. É hora dos Teletubbies. É hora dos Teletubbies. É hora dos Teletubbies. É hora dos Teletubbies. Tinky Winky, Tinky Winky, Gypsy, Gypsy, La La, La La, Po, Teletubbies, Teletubbies, dizem oi, oi, Tinky Winky, Gypsy, La La, Po, Teletubbies. Aonde foram os Teletubbies? Tinky Winky, Gypsy, La La, olha, Gypsy, oi, Thank you.
três, quatro, cinco, seis. Seis biscoitos! Seis tintas. Seis crianças. Seis dentes. Seis bolas.
Um dia, na terra dos Teletubbies, Nunu estava limpando a casa quando ouviu alguém chegando. Oi! Olha os joelhos da Lala. Os joelhos da Lala estão sujos. Os joelhos da Lala estão sujos. Oh, oh. Dois joelhos sujos. Dois joelhos sujos. Alguém está chegando. Alguém chegando. Patum. Oi! Oi, Gypsy! Oh, oi, Lala! Opa! Olha os joelhos do Gypsy. Oh, oh! Os joelhos do Gypsy estão sujos. Estão sujos. Oh, oh, oh! Estão sujos. Oh, oh! Um, dois, três, quatro joelhos sujos. Um, dois, três, quatro joelhos sujos. Alguém está chegando. Pink Wink Tink. Alguém chegando. Ah, alguém chegando. Pink Wink Tink Wink. Oi! Oi, Tinky Winky! Oi, Gypsy! Oi, Lala! Opa! Olha os joelhos do Tinky Winky. Oh, oh. Eles estão sujos. Eles estão sujos. Estão sujos. Tão sujos. Oh, oh. Um, dois, três, quatro, cinco, seis joelhos sujos. Seis joelhos sujos. Oh, oh. O que nós vamos fazer com seis joelhos sujos? É hora da esponja macia. Esponja macia. A gente quer as esponjas macias, por favor. Esponja macia! É hora dos Teletubbies limparem seus joelhos sujos com a esponja macia. Esponja macia, esponja macia. Esponja macia. Esponja macia, esponja macia. Seis joelhos sujos. Seis joelhos sujos. Esfrega direitinho para ficar limpinho. Seis joelhos sujos, esfrega direitinho pra ficar limpinho. Esponja macia. Limpa. Tabi, limpa.
Esponja macia! Esponja macia! Limpa, limpa, limpa! Limpa, limpa, limpa! Esponja macia! Tobi, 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 Tobi! Limpa, limpa, limpa! Limpa, limpa, limpa! Limpa, limpa, limpa! Esponja macia! Tobi, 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 Tobi! Limpa, limpa, limpa! Esponja macia! Esponja macia! Esponja macia! Pronto! Os joelhos da Lala estão limpinhos agora. É, os joelhos da Lala estão limpinhos agora. Quatro joelhos sujos. Quatro joelhos sujos. Esfrega direitinho pra ficar limpinho. Quatro joelhos sujos. Quatro joelhos sujos. Esfrega direitinho pra ficar limpinho. Limpa, limpa, limpa. Limpa, limpa, limpa. Tabi, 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 tabi. Limpa, limpa, limpa. Limpa, limpa, limpa. Limpa, limpa, limpa. Tabi, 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 tabi. Limpa, limpa, limpa. Esponja macia! É, esponja macia. Pronto. Os joelhos do Dipsy estão limpinhos agora. É, estão limpinhos agora. Mas os joelhos do Tinky Winky ainda estão sujos. Estão sujos. Esponja macia. Esponja macia. Limpa, limpa, limpa. Limpa, limpa, limpa. Tabi, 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 tabi. Limpa, limpa, limpa. Limpa, limpa, limpa. Limpa, limpa, limpa. Tabi, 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 tabi. Limpa, limpa, limpa. Esponja macia! Pronto. Os joelhos do Tinky Winky estão limpinhos agora. Os joelhos do Tinky Winky estão limpinhos. Joelhos limpinhos. Joelhos limpinhos. Joelhos limpinhos. Joelhos limpinhos. Joelhos limpinhos. Joelhos limpinhos. Joelhos. Oi, Pô! Tinky Winky, oi Dipsy, oi Lala. Olha a Pô, ela está toda suja. A Pô está toda suja. Esponja macia, macia. Esponja macia. Esponja macia! Esponja macia! Esponja macia! Esponja macia! Pô sujinha, pô sujinha, pô sujinha. Vamos limpar isso. Esponja, esponja macia, macia! Esponja macia! Limpa, limpa, limpa. Limpa, limpa, limpa. Tabi, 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 tabi. Limpa, limpa, limpa. Os Teletubbies adoram suas esponjas. Pronto, Pô está limpinha agora. A Pô está limpinha. Oh-oh.
hora de dar tchau. É hora de dar tchau. É hora de dar tchau. Não. Tchau, Tinky Winky. Tchau. Tchau, Gypsy. Tchau. Tchau, Lala. Tchau. Tchau, Po. Tchau. Bu. Bu. É, de novo, de novo. De novo. De novo. Não. Não. Tchau, Tinky Winky. Tchau. Tchau, Gypsy. Tchau. Tchau, Lala. Tchau. Tchau, Po. Tchau. O sol está sumindo e os Teletubbies já vão indo. Tchau! Tchau!